anaconda enorme dá susto em mergulhadores. Mergulhadores notaram um tronco estranho no fundo de um lago na Amazônia. Eles chegaram mais perto e de repente o tronco abriu os olhos. Uma anaconda gigante estava olhando diretamente para os mergulhadores. Bartolomeu Belvaz e Uca Igarapé estavam prestes a explorar o mundo subaquático da Amazônia e se prepararam completamente. Por algum motivo, essa equipe de mergulhadores não pensavam em cobras gigantes no momento do mergulho, embora os moradores locais frequentemente as mencionassem. Aqui está alguns registros e foi uma surpresa completa para os mergulhadores. Os mergulhadores congelaram por um segundo, mas a anaconda parecia não ter pressa para tomar qualquer atitude. Sequer se preocupou com a presença dos humanos. Mergulhadores nadavam tão perto que podiam tocar a cobra com a mão. É um animal super dócil, super tranquilo e muito curioso, tanto que não aproximamos a câmera dela para fazer a foto. Foi ela que chegou mais perto e até lambeu a lente da câmera, de tão mansa que era, dizendo o mergulhador. Os mergulhadores se limitaram a fotos e apressaram-se para sair do lago. Depois de algum tempo, a anaconda também se arrastou para fora da água. Ainda não dando nenhuma atenção às pessoas à sua volta, a cobra foi caçar. Qualquer animal da nossa fauna só ataca se estiver acuado ou em situação de fome. Não existe nenhum animal da nossa fauna que encare o ser humano como presa, e tem mais, a sucuri só vai pegar algo que consiga engolir. Eles fizeram o certo. Tem que evitar se aproximar e a deixaram seguir o curso dela, disse o tenente-coronel da Polícia Militar Ambiental, Ednilson Paulino Queiroz, que é biólogo de formação e doutor em ecologia.